Olá, hoje deixamos os três melhores livros que eu recomendo para vocês lerem nas férias. Em terceiro lugar, fica a sugestão de Arma Totó, que nos fala sobre uma menina que muda de escola pública para uma privada e não é lá muito bem recebida. Tenta tornar-se popular, o que não é fácil, e o resto é de ler para descobrirem. Em segundo lugar, está A Banda Meia-Noite, um livro que nos fala de crianças num hospital que se divertem à meia-noite, realizando os sonhos de cada criança doente, mas um imprevisto acontece. Descobre lendo. Em primeiro lugar, está A Incrível Fuga do Meu Avô, que conta a história do avô Bandeira, que com a idade começa a confundir o ano em que vive, achando que está na Segunda Guerra Mundial. Acaba por ser internado num lar suspeito. Consegues descobrir o seu lar? Boas férias!